Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo ao meu canal, a mais um vídeo do canal Clica Hiper. E como sempre a gente falando de saúde, preocupado com como vocês estão, nós estamos no outono aqui no Rio de Janeiro e esses dias tem feito muito calor, o ar está bastante seco e nós estamos passando por algo que é assim, ah, não tem nenhuma umidade no ar, né? Então nós passamos por essa tosse seca, fica tossindo muito. E eu queria passar para vocês uma dica que eu passei para uma amiga minha esses dias pelo WhatsApp. Ela tem uma bebezinha bem pequenininha e essa bebezinha estava com tosse. O Júnior também está com uma tosse seca, horrível, o Juliane. E aí às vezes a gente não quer ficar se entupindo de remédio. Uma vez aconteceu com a Juliane, ela estava com muita tosse mesmo, muita secreção. Eu levei ela na emergência da minha cidade e quando eu cheguei lá, a médica passou o exame, mas ainda não tinha olhado o exame, porque o exame ainda não tinha feito, né? Ela passou naquela consulta, o pedido do exame, e mesmo sem eu fazer o exame, sem receber o exame ainda, ela disse assim, ela já tomou amoxicilina? Eu falei, já tomou. Então eu vou passar ainda um antibiótico mais alto, porque tá sugerindo uma pneumonia, uma bronquite. Aí eu fiquei tão preocupada com aquilo, ela me passou uma porção de antibióticos. Quando eu cheguei em casa, a Juliane subiu na bicicletinha, começou a andar. Eu falei, gente, mas essa menina não tá com bronquite, que agora não fala mais asma, né? Fala bronquite asmática. Assim, andando de velocípede, se fosse assim, ela estaria sem ar e tal. E aí eu procurei na internet uma coisa que fosse natural, para dar à minha filha, para ela não tomar antibióticos. E foi aí que eu descobri esse xarope natural. E eu dei para Juliane durante uma semana, fiz exame, mostrei para ela, levei para ela na revisão. Ela disse, nossa, não te falei que aquele antibiótico que eu te passei era maravilhoso? Gente, não que eu estou dizendo para vocês desobedecerem, né, ordens médicas, mas naquele momento, sem nenhum exame, sem nada, eu não quis dar antibiótico para minha filha. Se eu tivesse exame em mãos, né, e se eu não desse o remédio, visse ela piorando, com certeza eu faria, tá? E mal sabe ela que o que curou minha filha foi esse xarope, que é o xarope de beterraba, olha só. Como que a gente vai fazer? A gente vai lavar, tá? Ele com casca ainda, você não vai tirar a casca. E você vai fatiar essa beterraba. Assim, ó. Tá vendo? Ainda com a casca. É assim que é mais fácil, né? Guardando sempre a posição da beterraba, tá vendo? Pra depois você saber montar ela. Cuidado com as mãos. E assim já tá boa, tá? Então, se você vai ver, ó, procura a ordem direitinho da beterraba. Como que ela está antes. E aí, o que você vai fazer? Você vai montar novamente essa beterraba, colocando o outro ingrediente, que é, ó, o açúcar, tá? Então, a primeira fatia da beterraba, aí você coloca aqui, ó, em toda ela, como se fosse, sabe quando a gente tá recheando o bolo? Coloca aqui, em toda a fatia, vai pegar outra parte, vai montar a beterraba. Vai botar o açúcar.
Eu vou fazendo até o final, para o vídeo não ficar muito grande. Já já eu mostro o resultado para vocês. Então, gente, eu já montei toda a beterraba novamente, tá vendo, ó? Ela ficou assim, toda montadinha. E aí você vai deixar ela no prato. Vai colocar por cima um pano de prato. E ela vai começar a suar um caldinho. Essa aqui já até começou, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ainda tá muito ralinho, não dá pra pegar. Mas esse caldinho, esse xarope que vai saindo, vai ser o xarope de beterraba. E você pode dar várias vezes ao dia pro seu bebê, para o seu esposo, para quem na sua casa tiver com essa tosse. Porque é natural, a beterraba é um legume, ela sobe a imunidade e ela ajuda a soltar essa secreção do pulmão, tá bom? Então eu espero que você tenha gostado. Se você gostou desse vídeo, dá um like, tá? Deixa nos seus comentários o que você achou. Deixa aqui nos comentários o que você achou. E se inscreva no canal. A nossa meta é de 1000 inscritos, o canal ainda é pequeno. E a gente conta com vocês pra gente continuar aí trazendo bastante conteúdo. Tem também um xarope de cenoura. Se vocês quiserem, é só escrever nos comentários que eu faço. Beijo, beijo. Tchau, tchau.